Chape tenta sair e vai lá o Felipe Ferreira, limpou pra bater! Gol! Da Chapecoense! Felipe Ferreira! Aldo por lá, Oliveira, Brock, os zagueiros do Cruzeiro vão tentar na bola aérea. Chay no alto, passou, toque pro gol! Gol! Do Cruzeiro de Oliveira! Ado começa a ter algumas brechas. Bruno Rodrigues bateu dali. Saulo espalma de novo. A Chape só se defende. Zé Ivaldo e Brock na área. Vem a cobrança no alto. Zé Ivaldo de cabeça para fora. Ameaça cruzar, manda no alto, Brock de cabeça, a sobra, Bianchi, vai bater dali, bateu forte, espalma Rafael Cabral. Ainda o Oliveira, entregou pro Edu, na área, no cruzamento, o toque pro gol, gol! Não valeu, não valeu, não valeu. Toque de mão do Bruno Rodrigues, e ele tá confirmando.